absorver o trânsito atualmente comparado com antigamente? Tá ótimo. O carro parou bem na faixa. O que você tem a dizer sobre isso pra gente? Tirou a nossa vez, né? Tirou a vez de vocês. Tirou a vez da gente mesmo. É falta de educação. Mas os motoristas aqui não tem educação, não. Coisa é muito pouco sem educação. São muito mal educados. Tem uma turminha boa. Claro, de passada, sinal, espera, mas tem uma turminha que é bem mais educada. O senhor acha que Três Corações suportará o trânsito na Copa, que já tá chegando, já praticamente falta 2 anos? Honestamente, não. Tem condições do jeito que, se não mudar, não vai ter condições. Com a Copa, né? Como que vai ser recebido esse pessoal? Aqui nós vamos ter aqui motivos para receber o pessoal aqui. Como que a gente vai fazer isso? Se hoje, com os carros que tem restaurações, a gente não consegue dar frutos no trânsito e uma falta de respeito enorme por parte de pedestre e também de motorista. Na hora que vierem essas pessoas para cá, como nós vamos receber? Vamos meter buzina na turma aí. É ridículo o semáforo de 4 tempos funcionar em 2 tempos e não aconteceu uma tragédia. Não sei como é que não aconteceu nada, hein? Nem na Índia não tem uma esquina dessa, velho. É o horário de pico, né? É 3 horas da tarde. O horário de pico é o quê? 11 horas que é a saída de grupo e 5 horas da tarde que é a saída também de escola. Como é que vai? E o que o senhor tem a dizer também sobre o respeito entre motorista e pedestre? É. Melhorou consideravelmente. Você acha que melhorou? Melhorou. Estão respeitando um ao outro? Estão respeitando. Mas tem que educar o pedestre também, né? Só os motoristas. Exatamente, né? Você para no sinal, aquele da praça principal. O sinal abre para o carro, o pedestre não olha que está vermelho para ele. E acho que o motorista é obrigado a parar para o sinal aberto. e fora também que muitos não atravessam a faixa, né? Não, fora da faixa, né? Fora da faixa. Então pode dar sugestões pra gente de melhoras no trânsito? O que o senhor pode dizer sobre isso? Tirar caminhão pesado de dentro da cidade. Eles contribuem muito que o trânsito fica pior. Dificulta demais. É lento demais, é grande demais, ocupa espaço demais. Acima de tudo, o trânsito é comunicação. As pessoas têm que se comunicar no trânsito. Qual que é a ideia que cada um tem para se viver melhor?